os dois maiores felinos africanos. O leão, com sua enorme juba, demonstra poder. Já o leopardo, com seu corpo manchado, é um símbolo de beleza e caça. Quase todas as vezes que leões e leopardos se encontram, os leões tentam matá-lo para eliminar a concorrência por comida. O leopardo consegue escapar, na maioria das vezes, subindo nas árvores. Raramente o leão vai tentar subir na árvore. E mesmo que tente, não vai conseguir pegá-lo. Quando os leões o encontram em campo aberto, a vida do leopardo corre um sério risco e ele pode ser morto facilmente. Mas às vezes, ele pode ter uma sorte muito grande ao encontrar um grupo de leões bonzinhos, como no caso a seguir. As imagens incríveis capturam o momento em que um grupo de leões encurralaram o leopardo macho. O intenso encontro entre os dois maiores felinos africanos foi filmado por Carey durante um safari no Parque Nacional Kruger, na África do Sul. O leopardo claramente não estava procurando uma luta. Com exibições submissas, como deitar, manter a cabeça, baixar e rolar. Felizmente para o leopardo, os leões não estavam com vontade de matá-lo. E depois de um tempo, os leões se distraíram e o leopardo correu o mais rápido que conseguiu. Esse leopardo pode-se dizer que nasceu novamente. Se os leões quisessem realmente matá-lo, ele teria partido dessa para a melhor.